Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Fala oi aí pro pessoal, Miquinho! Oi, gente! Desculpa aí, galera, a gente tá falando um pouquinho baixinho. Hoje a gente vai jogar a maior parte dos... inscritos. YouTube, Miquinho. Tu pode ser do inscrito. Não, dos YouTubes. Então, não vale usar emotes. Então, vamos especial. Lá. É, não pode usar emotes de especial. Nem comum, nada, nada. É, então, se acabou de falar, não pode emotes. São pinguim, que é uns pinguinhos, pinguins ron? Não sei, abaixa o volume, amiguinho. Abaixa o volume. Mas o meu não vi barulho, não. Porque se viu um barulho altão, porque as pessoas não conseguem ouvir minha voz. Fala um pouquinho alto aí, amiguinho. Começou! É o Nuno Parco. Oi, amiguinho. O meu amiguinho zerou o Istanbul. Istanbul up duas vezes. É easy, né, amiguinho? Istanbul é easy. Vamos lá, seu já é bote, amiguinho. Ô, amiguinho, que é difícil. Não! Já perdi. Eu caí tudo. Olá. Tu também pula, caiu, pula, amiguinho? Pula, pipoquinho. Oi, amiguinho. Oi. Não, eu tô caindo. Oh, não. Ficou com minha espelha, amiguinho. Depois, espera aí, eu tenho que passar já. Vai, já que... Não. Amiguinho, bora logo, amiguinho. Chegou. Amiguinho, essa parte é muito difícil. Não, tá muito difícil. O pig tá certo. Mano, o pig tá muito alto. Não, o boneco deu 10. Pinguim. É o que tá se vindo. Oh, não. Miguinho, deixa eu usar. Agora eu não posso usar emote. Tá bom, Miguel, agora vale só não, um lendário. Não, vale, não vale. Vale. Não vale, não tem como. Baixei! Baixei! Baku, anão! Miguel, baixei. Baixei! Baixou, Miguel! Que foi, Miguel? Não, aqui não tem como enxergar nada. Vamos lá, pula. Caí. Miguinho, você não quer ajudinha, não? Como que? Você não quer ajudinha? Galerinha, vocês viram? Eu fui muito rápido ali. Não fiz desse jeito. Consegui, Mucão. Vai, amiguinho. Deixa o amiguinho. Vai, meu amiguinho conseguiu. Ali, galera, o meu amiguinho ali, ó. Vou esperar ele. Tô chegando. Vem, amiguinho, tô te esperando. Peraí, galerinha, meu amiguinho tá chegando pra ele. Já chegou. Cadê você, então? Tô pulando. Não, amiguinho, vem logo. O tempo vai acabar. Não. Eu tô caindo. Isso é que ponto. Vai aí, amiguinho. Agora vai lá na, ali, ó. Vai aí, ó. No elevador. Que legal. Desculpa aí, galera. Eu tava ajudando meu amiguinho. Amiguinho, cadê tu? Amiguinho. Oi. Oi, ali. Oi. Tchau, amiguinho. Oi. Me espera! É muito difícil! Agora posso ir, amiguinho? Posso? Pode ir. Toma
que o tempo não acaba. Oh! Ah, não! Que é isso? Que é isso? Parece que é uma formiguinha. Que formiguinha, amigo? Mas é, parece uma formiguinha voadora. Formiguinha voadora? Quem já se viu isso? Formiguinha voadora. Oh, não! Não! Olha o formigunho. Formigunho. Não! Corre! Rápido. Quem aqui tá sem filme, quem? Amiguinho, não consigo passar dessa fase aqui. Amiguinho, tá muito difícil. Como ele conseguiu passar nessa fase aqui? Se a pessoa publicou, amigo, tem como passar. Então é difícil. Pode ser. Não é, gente? Ah, pessoal, deixa o like, sim. Deu like. Se inscreve pra gente bater 2.000 inscritos. Não, 2.000 inscritos? Baixou. Não. Tem que ficar um pouquinho mais. É o bloquinho. Que foi, mamãe? Mamãezinha, o que você falou, mamãe? Ah, tchau. Não! Não, o amiguinho ainda tá aí, amiguinho. Eu já vou desistir. Consegui. Eu vou desistir desse mapinha. Acabou. Amiguinho, vou desistir desse mapa. Desiste não. Passei. A gente não conseguiu. Oi, pessoal. Agora é um mapa difícil. Não sabe que isso é um mapa difícil. Mas que tava. Mas que era um nome difícil. Amiguinho, você viu seu xiligueco? Xiligueco, mini puxa. O que, amiguinho? Ai, tô com muita saudade de antigamente, né, amiguinho? Não é? Eu vou pra esta daqui. Não. Eu que vou nessa. Eu também vou nessa. Tchau, seu Shigeku. Shigeku Gordão. Olha! Shigeku Gordão. Amiguinho, já sei. Bora todo mundo pra cá. Aí é fácil, amiguinho. Aí é fácil. Aqui que é difícil. Ah, tô dando fácil. Por isso que todo lado ganha. Não. Ali é só pra poupar, rapaz. Acho que eu vou dar vou tentar uma vez aqui. Não. Tá muito difícil. O gancho tá gordão, hein? Me espera aí, amiguinho. Me espera. Vamos todo mundo, nós dois, classificar. Bom, nós dois ao mesmo tempo, amiguinho. Nós dois. Mas não tem como, eu queria que se veste! Puxa! Amiguinho, me espera aí, por favor! Vou te falar. Pelo menos você não! Por que você liga ter o Dariguinho um pouco? Não sei, eu acho que ele deu uma pancada. Você disse que ia me esperar. Poxa, por que eu tinha esse motel aqui? Não! Tá muito difícil esse mapa. Amiguinho, me espera, amiguinho. Eu tive que correr até aí. Pula, amiguinho. Achei, amiguinho. Fica no cantinho, amiguinho. Fica no cantinho. Vai, essa coisa feia aí não pegar. Não vai usar a morte. Vem, amiguinho! Ah! Paixão! Você tá me vendo, putinho? Não tô te vendo, não. Ah, tá aqui o seu gigante! Seu gigante, vamos lá, seu gigante! Seu gigante gordão! Seu gigante gordão, tá gordão, né? Seu gigante... Não, não! Miguel, cadê você, Miguel? Tô chegando, hein? Não me espera!
Tem uma parte aqui que tem como atravessar. Qual é a parte? Essa é bem aqui, velho. Como atravessar? Como é então? Como é que atravessa aí? Eu cheguei bem pertinho do bichinho e eu atravessei. Deixa eu ver, deixa eu tentar. Ô, porque não atravessei foi nada. Mas eu atravessei. Não, pessoal! Meu grito mudou tudo! Amiguinho, mudou tudo! Amiguinho, classifico. Eu vou classificar, galera. Amiguinho, eu posso classificar? Pode. Então tá. Oh! Pessoal, vamos lá. Fala uma coisa aí pro pessoal. Fala uma coisa pro nosso amiguinho pessoal. Não. Fala aí, Gustavinho. Não. Fala. Não. Fala. Não. Fala. Fala. Não. Ai, não, ele não quer falar, galerinha. Pessoal, só. Ui. Que mapinha é esse? Que eu vou vir pra estrada aqui. Eu vou contigo. Eu já digo isso. Vou, já tô vindo. Oi, cocô. O que é isso? Oxi, amiguinho. A colagem. Pera aí. Vou cair. Puta. Pera aí, amigo, eu também vou cair. Uau, que legal. Não vale muito, amigo. Eu sei que não vale muito. Ui. É o monte da gunjada. Aqui? Eu acho que é aqui. Ai. É aqui. Tem um canhão aqui. Hã? É porque tem um canhão. Eu acho que é pra gente jogar a gente longe. Hoje aqui não tem nada. Bom, amiguinho, já tô aqui quase no finalzinho. Ah, vou aqui. Eu. Que isso aqui que sai do canhão? Ninguém sabe do meu canhão. Não. Eu passei reto. Passou reto mesmo. Eu passei reto. Ah, não. Eu aqui. Ah, não. Não vou cair de novo, não. Tá muito chato esse mapa. Galerinho. E dou nota nesse mapinha aqui, amiguinho. Galerinha, eu vou falar lá no finalzinho as notas dos mapas, né, amiguinho? Não, amiguinho, fala agora. Eu? Eu não vou falar agora, não. Oxe, eu tô enquanto passou. Passou. Ah, não, tinha que dar o stop. Lugar? Eu fui lá em cima. Será que dá pra fazer com a maleta, mas eu não posso usar motes? Ah, não, tem que fazer de novo aqui. Aqui vai ter com um. Bem ali, amiguinho. Que eu vi aí. Amiguinho. Não! Gás o gordão. Onde tá o próximo? Ah, não. Bebê. Não. Que foi o meu. Bebê. Oh, eu não quero cair tudo. Toma aqui, deixa aqui, ponte. Não sei. Eu tenho que usar emote nessa fase aqui. Não. Eu tô zero. Esse mapa tá muito chato. Como eu vou passar isso? Passei. Ai. Eu fui, amigo.
Vou passar, eu não vou cair, não. Oxe, não! Ai, Deus! Não! Eu tô caindo, Ah, eu voltei aqui. Eu pensei que eu já fui de F. Aí eu ia voltar tudo no começo. Não. Vai logo. Aí. Eu não tô conseguindo passar desse escuro. Ei, rapaz. Não, amigo, não. A linha de chegada! Miguinho, posso classificar? Pode. Ganhamos. Tchau, Miguinho. Classifico? Classifico, Miguinho? Classifico. Miguinho. Big Ball jogar Big Palms. Big Palms, beleza, rapaz. Esse aqui vai ser o último mapinho. Não. Pessoal, começou. Começou, Miguel. Miguel, a senha da nossa escola vai acabar de abrir. Ah, não. Que mapinha é esse, Miguel? Ai, não. Oh, já gostei, já gostei. Amiguinho, já caiu. Vou esperar. Oh, eu vou esperar lá da linha de chegada. Oh, não. Não. Eu caí. Eu te queijo gordão. Gordão não cai. O quê? Se eu te queijo gordão não cai. Mano, tá tavam demais. Pessoal, vocês. Não. Pessoal, vocês estão vendo que tá tudo bugado. Oh! Cara, não tem aqui ponte. Que jogo é esse? Oh! Oi, eu caí. De tanto a gente é gordão. E não gemote, não. Gemote não gosta. Ó, pego. Ó, pego. Não, amigo, tu me atrapalhou. Meu gordão te atrapalhou. Eu te digo, gordão. Por que apareceu um monte de dinheiro ali? O dinheirão ali apareceu uns dinheiros. É causa do tiro do gordão. Não, é pra chuva. Eu já tô em cima. Não tem como, não tem como. Eu já tô em cima de chão. Não! Olha, não consegui passar. Hoje eu cheguei com o fudinho. Eu já comecei a cair. Que foi, amigo? Por que você falou essa palavrinha aí? Não! Não! Eu subi um negócio roxinho aqui. Não, tá muito chato isso aqui. Eu vou chorar. Eu fiquei 1 bilhão de anos ali. Ganhei, eu vou seguir o seu xingando. Só a calcinha do xingando caiu. Não! Foi. Tô chegando. Não! Corre! Piquito, tá usando demônio! Já vi a maleta aqui no comando. Eu usei a morte, galerinha, aqui. Colocar aí nos comentários. Ele usou. Não, não foi nada. Usou sim, passou. Ai, não. Eu quero passar. Essa fase aqui tá muito difícil. Não. Eu vou chorar. Essa fase aqui. Eu tô no tajero nessa fase. Não. Não, que tem que fazer aqui? Não! Eu tô chegando! Eu tô chegando! Não! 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 Não!
Que mapa chato. Eu não vou mais jogar depois, não. Esse mapa tá muito esquisito, chato. Não! Não! Não, cara, tá muito difícil. Não! Falou, boneco feio. Esse boneco só tem sapatos no escorregador, não. Não, passei. Ganhou. Eu passei, mano. Eu passei. Passou, né? Eu passei, mano. Bom, então por que tu não marcou? Eu passei. Tá não tem já que bom que eu passei. Não. Não, ficou de pato. Não, muito difícil. Não! Teu babo deixa um mapinha. Do gelo nesse mapa. Do gelo. Quem que acha o mapa? Do gelo. Pessoa, coitada. Mano, é muito difícil. Não é difícil, não. Não consigo passar do primeiro. Se eu conseguir publicar. Se tivesse um pula-pula secreto, ia ser muito mal. Tá muito chato esse mapa. Eu também não gostou, né, amigo? Não sei o que eu vou fazer. As três anos no chão, rapaz. O chega não tem dor, não, pra bater a barriga. Gente, comenta, amiguinho.